Mas na hora da pessoa de uma ação, né? A pessoa vai começar a mandar seu serviço. Já percebemos que o
lá direito, né? Agora, naquela jogada de ultrapassagem, o Wellington e também o Elivelton conseguiu superar essa marcação da equipe do Manaus pelos lados, né? O Botafogo não está conseguindo fazer a transição no meio de... Baixe o aplicativo Marinho e fique ligado em todas as partidas ao vivo e nos melhores momentos de cada jogo. Torça pelo seu time na palma da sua mão. Juliano tocou atrás para o volante Rafael Carrilho. Aí o Rodrigo Fumaça foi tentar dominar, acabou cedendo o lateral para o Botafogo. São quase 26 minutos. Alternância de jogadas, né? A gente vê uma movimentação rápida, constante. Era o Rossini, aí o Atro Zandi. Calma aí, rapaziada. Só ajeitando o negócio. Caralho! Botafogo foi naquele, no ano de 2019, era um desse, em que o Botafogo chegou à final da Copa do Nordeste. Aí o Luiz Gustavo, ele corta a tentativa de jogada do Manaus. Joga lá para a lateral, o arremesso vai ser do Gavião Real. Cara, olha o viado. Porra, mano. Minha caída aqui, sério aí. Mas que pegue. E aí o Sandic Mourdin vai resolver alguma questão no banco do Manaus. Que
sendo direcionado ali. Aí o Sérgio vai tocando para trás. O Botafogo, depois de criar aquela chance com o Erivelton, vai tentando mais uma. O próprio Erivelton está aí. Outra jogada de ultrapassagem. Outra vez chamando o Kellyton. De pessoa, pai. Tá lá em jogo pessoa. A gente tem o cartão amarelo ali para a comissão técnica do Manaus, mas em campo a gente tem o primeiro cartão amarelo do jogo. Vai ter a cobrança da falta e vai ter o Rodrigo Andrade jogando para a grande área. Quase 32, bola direta. Jonathan Small. Ainda estão em falta no futebol, são jogadores rápidos, têm a velocidade, têm o drible. Por que não? O Botafogo tem dificuldade de acionar o Lohan, o Rodrigo Andrade muito apagado, sinto falta dele participar um pouco mais do jogo, e aí vai na individualidade também. Vamos ver o Everton Heleno, agora ele acelera o jogo pelo meio, vai passando o Kelvin, bola para ele, Kelvin invadiu a grande área, cortou para a perna direita, jogou para Rodrigo Andrade, Rodrigo bate em cima do Rafael Carrinho. Vai ter rebote ainda. Cruzamento de Erivelton. Outra vez a defesa do Manaus trabalhando bem. E outra vez aparecendo ali a dupla de volantes. Olha o Jadeiro. Meia lua, acabou caindo. O jogo segue. Rodrigo Andrade. Kelvin não chega. Dá combate o Igor Carvalho. Jadeiro na ligação lá pro Rossini. Quem chega primeiro? Mário Sérgio. Cortou, mas não cortou tanto. Ela voltou no Igor Carvalho. O Cine se posiciona lá dentro da grande área. O Matheus Oliveira agora vai chegando. Rodrigo Carvalho, aliás, Rodrigo não, Igor Carvalho. Passou no Rafael Carrilho e ele já foi desarmado. A tentativa agora do Kelvin tentar puxar outro contra-ataque. Lá vai o Botafogo, lá vai o Kelvin. Tá valendo isso. Kelvin, outro drible. Vai liso o menino, bateu pro gol. Jonathan defendeu. Mas o Kelvin vai começando a se destacar na partida, Max Oliveira. O Rogério Zimmermann agora aplaudiu ali a iniciativa do Kelvin, né? Tá difícil, como você destacou, vai na individualidade. O Botafogo já sentiu que o caminho é pelos lados, né? Já conseguiu boas chances aqui pelo lado direito com o Erivelton.
E agora que eu tava escrito também pelo Kelvin, né? O torcedor tá perguntando, e cadê o Lohan, né? Tá faltando participação do Lohan. Essa bola precisa chegar com um pouco mais de capricho, né? Na área, no segundo pau, um jogador alto, tem o fundamento da cabeçada muito bom, muito boa, mas é pouco ainda do Botafogo. Tá em casa, precisa muito dessa vitória. Começou a jogar melhor a partir dessa metade do primeiro tempo, mas na base da individualidade, da velocidade, não tem dois pontos. O jogo está parado, já deu a chamada regulagem, o árbitro Zantik Goldin, depois de uma falta em cima de Everton Heleno. Você vai ficar por dentro de tudo que acontece no futebol brasileiro, tudo que acontece no nosso futebol pentacampeão mundial, siga as redes sociais da CBF. No Instagram, @CBF_futebol. No Twitter, @CBF_futebol também. E no Facebook, facebook.com/CBF. Cavadinha no Erivelton, Kellyton não chegou, vai ficar a bola com o Thiago Spice. Spice ali no perigo. Aí ele foi botar um pouco de Spice na jogada. E calcanhar saiu. Originoso, mas que termina com a falta. Me parece ali em cima do Rossini. Inclusive, vai ser, sim, na verdade, necessária a entrada do departamento médico, mas o Rossini já se levantou, está recomposto para ajudar lá no ataque. Olha a falha do Rafael Carrilho. Recuperou ali o Rodrigo Andrade. Bola para trás. Aí o Rodrigo Andrade ficou no chão, ela vai voltando. Abertura do Mineiro pela direita para o Kellyton. Kellyton cruza. Se recupera Rafael Carrilho, tirando com estilo de calcanhar. Deu no pé do Janeudo. Janeudo para Rossini. Rossini no corta-luz. É boa a chance do Manaus. Lá vem o Matheus Oliveira. Procurou quem lá na direita? Era o Janeudo. Ainda deu certo. Bola para trás para o Terlan. Pode bater. Rufi desvia o Felipe. Tira de soco. E o Erivelton, travado, manda para a lateral. Sete bola para o Manaus. No momento mais perigoso do Manaus na partida. Contra-ataque, né? O Botafogo está tomando mais as ações nesse momento do jogo. Mas o Manaus aqui também é ótimo. Olha o Renan para o cruzamento, bola desviada para Matheus Oliveira, ele vai tentar ganhar. O Donato primeiro e depois o Kellyton no apoio. Opa, saiu bem ali o Kellyton. Ele vai tirando da defesa. Bom. Lohan, abre na esquerda, Kelvin, Lohan já vai correndo para a área. Kelvin, será que vai bater? Outra vez ele inverte. Erivelton. Na lateral da área, vem cruzamento, desvia a defesa do Manaus. Caiu gente lá dentro da grande área e agora o árbitro pega a falta de ataque. Pegou a falta ali em cima do Matheus Oliveira. Aí, nova velocidade do Botafogo. Agora você consegue ver a troca de passes, né? O Rodrigo Andrade participa mais, volta, vem conseguir armar essa jogada, essas jogadas, acionar tanto o Kelvin quanto o Erivelton, e o Botafogo começa a aprofundar, começa a criar mais situações, né? É, falta ainda aquele último passe, né? Para chegar com mais capricho ali no Lohan, também está tentando participar, sair da área, mas não teve ainda uma chance, uma oportunidade. Mas também não consegue ter aquela jogada mais aguda, né? O Matheus Oliveira é um pouco mais apagado. O jogo, as táticas são parecidas e até o retrato, a fotografia do jogo também, né, Yuri? Luiz Fernando tem a bola. Ele já joga no Thiago Spice. O Renan vai passando aqui pela esquerda. Aí ele vai tentar ligação direta. O Renan não acompanhou, é apenas tiro direto para o goleiro Felipe. Eu ia falar do Luiz Fernando. Luiz Fernando, que é o outro jogador daquela geração campeã da Série B pelo Ferroviário. Então aí, o Luiz Fernando e o Janeudo, titular, e no banco de reservas o goleiro Gleidson. O Gleidson que foi titular do Ferroviário naquele título de contrato pelo Marcelo Fila. E agora tem jogador caindo,
confirmar se é o Mário Sérgio Delcio. Os três campeões da série de 2018 pelo Ferroviário que estão aí nesse time do Manaus. É, forma uma boa base, né? E a gente sempre falava, destacava também esse projeto do Manaus, né? Uma equipe jovem, fundada em 2013, mas já surgiu assim um sucesso. Já expandindo para o território brasileiro, jogando pela primeira divisão CC, é um time tricampeão amazonense, com acesso, com resultados realmente relevantes. Como é importante o projeto, né, no futebol a médio e longo prazo, e o Manaus faz isso de uma forma muito inteligente, né, reza muito na cartilha do planejamento, e os resultados estão aí, nessa grande equipe estreando na CC, uma competição complicada. Manaus na Copa do Brasil, também foi estreia do Manaus na Copa do Brasil em 2020. Daqui a pouco a gente vai citar uma equipe que já marcou 24 gols na temporada, né? Então já justifica esse posicionamento ofensivo, apenas uma derrota. Forçou a trabalhar o goleirão. E agora temos escanteio e temos o Igor Carvalho preparado para bater. Ele levanta na grande área, vai tirando de cabeça. O Manaus na Copa do Brasil neste ano eliminou o Coritiba na primeira fase. Na segunda. Atacando de novo o Gabriel. Chegando na reta final dessa primeira etapa. Renan, meio sem querer, conseguiu chamar o Igor Carvalho. Cruzamento também. A chance realmente aguda, aquela chance mais clara, agora nos pés do Rossini, né? E aí participou do. Desceu do Botafogo. E aí chegou realmente com mais clareza o Manaus, um pouco não abriu o placar. O Botafogo vai tentando responder. Tá jogando em casa, precisa da vitória. Não apenas a título de campeonato, não apenas a título de tabela. E agora falta ali em cima do Rossini, surge cartão amarelo. O primeiro do jogo.
partida e o cartão foi para Kellington. Matheus Direito, Kellington tomou cartão amarelo. Mas a princípio que o Botafogo precisa da vitória hoje, não apenas a título de tabela e campeonato, mas para recuperar um pouquinho da confiança. Para quem não esteve acompanhando o Campeonato Paraibano, o Botafogo. De ataques, a gente comprava aí. Júnior, é final de primeiro tempo aqui no estádio Almeidão em Pessoa. 0 para o Botafogo, 0 da. Saber da vida dos outros, saber que
Feio demais, mano. É feio, não, amiga.